tarde começa com amor. O sol a brilhar, as aves a cantar. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Boa tarde, G2. Tudo bem? Quem aí tá bem animado? Quem aí quer cantar uma música para começar nossa aula bem feliz? Quer mesmo? Então, ó, canta assim com tia Tamires, ó. A formiguinha corta a folha e carrega. Quando uma deixa, a outra leva. Veja que mistério curioso. Uma formiguinha ensinando ao preguiçoso. Deus não quer preguiçoso em sua obra. Deus não quer preguiçoso em sua obra. Porque senão, você quem sobra. Você quem sobra. Muito bem. Ó. Quem aí já falou com o Papai do Céu hoje? Não falou com o Papai do Céu? Vamos falar juntos? Vamos chamar o Papai do Céu junto, ó. Junta a mãozinha, fecha os olhinhos e ora junto com tia Tamires, tá bom? Vamos lá? Querido e amado Papai do Céu, nós te pedimos que nos abençoe, nos proteja e nos guarde. Queremos te pedir também que possa abençoar nossa família, nossa casa e nossos amigos. Obrigada pelas bênçãos, pelos livramentos e por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas. Amém. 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 Ó, agora, vamos olhar como é que tá o tempo hoje? Como é que tá o tempo, hein? Como será que tá? O tempo perguntou pro tempo como é que estava o tempo. E o tempo respondeu pro tempo que o tempo está. Como é que tá o tempo aí perto da casa de vocês? Tá fazendo sol? Tá chovendo? Ou tá nublado? Como é que tá o tempo aí? Fala pra tia Tamires. É mesmo? Tá mesmo, então, ó, muito bem. Agora, deixa a tia fazer uma pergunta para vocês. Vocês lembram como é que o peixinho faz embaixo d'água? Lembra como é que o peixinho faz, ó? Muito bem. E quem sabe a música do peixinho? Como é, ó? Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava as crianças do fundo do mar, do fundo do mar. Mas que crianças, tia Tamires? Ó, eu tenho uns peixinhos aqui, ó. Quem lembra desse peixinho? Peixinho Jean, muito bem. Peixinho Jean. Eu também, ó, tenho outro peixinho. Verdade, ó. Eu tenho, ó, Alicia. Alicia. Quem mais, ó? Heitor. Heitor Barbosa. Quem mais? Ó. Eliabe, nosso amiguinho Eliabe. Quem mais? Nossa amiguinha Yolanda. Ó, nossa amiguinha Yolanda.
Nosso amiguinho Davi, Davi Lacerda. Quem mais é nosso amiguinho, ó? Nossa amiguinha, ó. Júlia, nossa amiguinha Júlia. Tem também, ó, nosso amiguinho Heitor Salgado. Quem mais? Ó, quem é esse? Guilherme. Muito bem, Guilherme. Quem mais? Laura. Nossa amiguinha Laura. Nosso amiguinho Eduardo. Olha, Dudu. Eduardo. Nossa amiguinha Alice. Nosso amiguinho Matheus Lapenda. E nosso amiguinho Matheus Lins. Pronto, todos os peixinhos perto de tia Tamires. Verdade. Uma música pra gente começar a nossa aula de verdade. Vamos lá. Quem lembra daquela música assim, ó? A linda rosa juvenil, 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 a linda rosa juvenil, juvenil. Vivia alegre em seu lar, em seu lar, em seu lar. Vivia alegre em seu lar, em seu lar. Um dia veio uma bruxa má, muito má, muito má. Um dia veio uma bruxa má, muito má. E espetou a rosa assim, bem assim, bem assim. Espetou a rosa assim, bem assim. E o tempo passou a correr, a correr, a correr. E o tempo passou a correr, a correr. E o mato cresceu ao redor, ao redor, ao redor. E o mato cresceu ao redor, ao redor. Um dia veio um belo rei, belo rei, belo rei. Um dia veio um belo rei. E despertou a rosa assim, bem assim, bem assim. Despertou a rosa assim, bem assim. Batemos palmas para o rei, para o rei, para o rei. Batemos palmas para o rei, para o rei. Muito bem, essa foi a musiquinha, ó, da linda rosa juvenil. E ó, hoje na nossa aula a gente vai aprender sobre as flores. Verdade, sobre as flores. Ó, quem acha, ó, flores muito lindas? Acha? Ó, a gente tem flores de todos os tamanhos, de todas as formas e de todas as cores. Verdade. Ó, aí perto da casa de vocês, tem flor? Tem. Gosta? Ó, agora você vai procurar aí na sua casa, se tiver na sua casa, ó, alguma flor. Tem flor na sua casa? Tem flores? Tem. Tem flores. Ó, se tiver aí alguma florzinha perto da sua casa, você vai lá agora e você vai sentir, ó, o cheirinho que a flor tem. Sentir o cheiro, olhar a cor que ela tem. Ó, tia Tamires tem essa flor aqui. A flor de tia Tamires, que cor é a flor de tia Tamires? A flor de tia Tamires é amarela.
igual um O. É um girassol. A flor de tia Tamires é amarelo. E dentro da florzinha, ó, essa parte aqui marronzinha é o miolo, que parece um círculo, né? É o miolo da flor. Verdade. Essa parte de dentro, ó, é o miolo da florzinha. Essa parte amarelinha de fora são as pétalas das flores. Verdade. Então, a flor de tia é amarela. Essa florzinha se chama girassol. Eita, mas girassol, tia Tamires. Girassol. E qual é a cor da sua florzinha? Mostra, tia Tamires. É mesmo? E a sua flor? Ela é grande ou ela é pequena? Conta pra titia e pra mamãe. É mesmo? Ó, agora que você já sentiu o cheirinho das flores, não é? A cor dela, já viu que cor ela tem? Tá de parabéns, ó. Agora você vai pegar para tia Tamires a sua massinha de modelar. Onde é que tá a sua massinha de modelar, ó? Vai lá pegar para tia Tamires uma massinha de modelar, ó. Mas só uma. Só uma massinha de modelar. Pegou a sua massinha? Muito bem. Agora, sabe o que a gente vai fazer com essa massinha? Sabe? Ó, a gente vai fazer uma coisa muito legal. Verdade. A gente vai pegar e fazer florzinhas com a massinha. Vamos brincar de fazer florzinhas? Vamos? Ó, a gente tem uma massinha, não tem? Tem uma só. Mostra um dedinho, tia Tamires. Muito bem. Agora, ó, bate uma palminha, ó. Muito bem. Só uma, ó. Muito bem. A gente vai fazer, ó, bolinhas com a massinha, ó. Vai tirar um pedacinho, feito a tia tirou assim, ó. Um pedacinho. Tá vendo? E a gente vai fazer, ó, bolinhas. Se você achar melhor, você pode fazer assim, ó, em cima da sua mesinha. Bolinhas, ó. Bora fazer bolinhas, ó. A bolinha de tia Tamires. Bolinha pequena. Olha a bolinha de tia Tamires, ó. Essa primeira bolinha que a gente fez aqui, ó. Sabe o que ela vai ser? Ela vai ser o nosso miolo. O miolo da nossa florzinha, ó. Tia vai deixar aqui, ó. O miolo da nossa florzinha. Agora, tia vai fazer as pétalas das florzinhas. Também usando bolinhas, ó. Bora fazer bolinha, ó. Bolinha, bolinha, eu vou fazer bolinhas. Ó, a bolinha de tia Tamires já. Ó, bora fazer mais. Bolinhas, bolinhas, eu vou fazer bolinhas. Ó, fiz uma bolinha, ó. Mas essa bolinha agora vai ser a pétala da minha flor. Verdade. Aí a gente vai, ó, amassar ela só um pouquinho, ó, ó. Pronto, amassei um pouquinho, ó, a pétala da minha flor. Tia já fez uma, você fez uma? Vamos fazer outra, ó. Bolinhas, bolinhas, eu vou fazer bolinhas. Ó, fizemos outra bolinha e agora a gente vai fazer o quê? Amassar com a pontinha do dedo, ó. Amassa a bolinha, ó. Ficou uma bolinha amassada. Vamos fazer mais uma. Ó, tira outro pedacinho. E vamos fazer a bolinha, ó. Bolinha, bolinhas, eu vou fazer bolinhas. Ó, fiz outra bolinha. A gente vai fazer o que agora, ó? Amassar. Amassei a bolinha.
E agora, tia Tamires, vamos amassar de novo? Vamos! Ó, bolinhas, bolinhas, eu vou fazer bolinhas. Ó, faz a bolinha bem redonda, né? E agora, a gente vai fazer o que com a bolinha? Amassar com a pontinha dos dedos. Olha quantas tia já fez, ó. Vamos contar? 1, 2, 3, 4. A gente fez 4 pétalas, ó. 4, ó. De novo, ó. 1, 2, 3, 4. A gente fez 4, ó, mas tá faltando um ainda. Vamos fazer a outra agora com o restinho da massinha, ó. Bolinha, bolinhas, eu vou fazer bolinhas. Faz a bolinha, ó. Muito bem. Agora a massa. Vamos ver quantas pétalas a gente tem agora. Vamos lá, ó. Conta com tia Tamires, tá bom? Vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5. A gente tem, ó, 5 pétalas. Tá vendo? E tem, ó, um miolinho. Sabe o que a gente vai fazer agora? A gente vai, ó, juntar todas as pétalas nesse miolinho e a gente vai fazer a nossa florzinha. Vamos tentar? Ó, então, ó, deixa o miolinho em cima da mesa e vai juntando, ó, as pétalas. Ó, vai juntando uma do ladinho da outra, ó. Ó como é que a Tamires está fazendo. Tá vendo? Ó, botando aqui, ó. Olha a nossa flor, que linda! Que cor é a flor de tia Tamires? Ela é verde, muito bem, a flor de tia Tamires é verde. Ó, no meio, ó, tá o miolinho da flor de tia Tamires e ao lado tá o que? As pétalas. Vamos contar quantas pétalas tem? Ó, 1, 2, 3, 4, 5. 5? Que cor é a sua florzinha? Que cor ficou a sua florzinha? Conta pra tia Tamires a cor da sua florzinha. Que legal! Essa cor é muito linda. Ó, e quantas florzinhas você tem? Uma florzinha, ó. Ó, você queria fazer outra florzinha? Quer mesmo? Ó, então, ó, a gente tem uma florzinha, não é? Tia vai botar a florzinha dela aqui. A gente tem uma florzinha. Essa florzinha, ela é nossa, tá bom? Essa é nossa. A gente vai fazer uma florzinha agora pra dar de presente. Ou pra mamãe, ou pro papai, ou pro irmão. Então agora a gente vai pegar, ó, nossa outra massinha, nossa segunda massinha. A gente tinha uma massinha, a gente fez, ó, a florzinha, agora a gente fica, ó, com a nossa segunda massinha. Que cor é essa massinha de tia Tamires? Ela é amarela. Muito bem. Amarela. Então agora a gente vai fazer, ó, outra florzinha na cor amarela. A gente vai pegar, ó, um pedacinho e vai fazer o quê? O nosso quê? Miolo. O miolo é uma bolinha, ó. Eu vou fazer bolinhas, eu vou fazer bolinhas. Ó, ó. Muito bem, a bolinha de tia Tamires, ó. Fiz a bolinha que vai ser o quê? O nosso miolo. E agora eu vou separar, ó, esse pedacinho de massinha aqui em 5 partes, ó. 1,
2, 3, 4, 5. Aqui, ó. E agora a gente vai fazer o que com elas? As pétalas, né? Vamos fazer a primeira, ó. Eu vou fazer bolinhas, eu vou fazer bolinhas. Ó. E agora a gente vai dar uma amassadinha. Muito bem. Fiz, ó, a primeira pétala. Vamos fazer a segunda? Eu vou fazer bolinhas, eu vou fazer bolinhas. E agora a tia vai amassar, ó, a pétala amarela. Duas pétalas agora, ó. 1, 2. Vamos fazer a terceira, ó. Eu vou fazer bolinhas, eu vou fazer bolinhas. Ó, fiz a bolinha. Agora, ó, eu vou fazer bolinhas, eu vou fazer bolinhas. Ó, outra amassada. Muito bem. A última, ó. Eu vou fazer bolinhas, eu vou fazer bolinhas. Ó, de novo, amassou. Muito bem. E agora a gente vai o quê? Juntar, né? A pétala no miolo. Ó, o miolo da nossa florzinha, ó. Vai juntando assim, ó. Se precisar de ajuda, pede ajuda da mamãe. Pronto, olha a nossa florzinha amarela. Agora a gente tem, ó. Quantas florzinhas a gente tem agora? Conta com o tia Tamires, ó. 1, 2. 2 florzinhas. Então vamos bater, ó. 2 palminhas. Mostra 2 dedinhos da tia Tamires. 1, 2. 2 dedinhos para 2 florzinhas. E agora a gente vai bater 2 palminhas. Vamos lá, ó. 1, 2. De novo. 1, 2. Muito bem. Ó, essa florzinha é nossa. E essa outra florzinha a gente quer dar para alguém. Quem aqui você quer dar essa florzinha? Para quem você quer dar essa florzinha? Para a mamãe, para o papai, para o irmão. Então você vai poder dar, ó, essa florzinha para alguém, tá bom? Escolhe aí, ó, a florzinha número 2 você vai dar a alguém. Muito bem! E aí, gostou? Ficou feliz? Que bom! Agora, ó, a gente vai fazer uma outra coisa, tá bom? A gente vai fazer o seguinte, ó. A gente vai pegar o nosso estojo. Pega lá o estojo de vocês. Pegou? Muito bem. E você vai pegar também, ó, um copinho. Qualquer copinho que você tiver na sua casa. Que eu pegou esse aqui, ó, roxinho. Pegou. E você vai pegar, ó, 3 lápis. 3 lápis, ó. Pega 3 lápis, assim, ó. A gente vai pegando aos pouquinhos, tá bom? A gente vai fazer assim, ó. A gente vai pegar aos pouquinhos e colocando dentro desse copinho. Ó, vamos lá pegar um lápis. Mostra um dedinho a tia. Um dedinho, ó. Então bate uma palminha. Muito bem. A gente vai colocar um lápis. Ó, coloquei um lápis dentro do meu potinho, ó. Só um lápis. Quantos lápis tem aqui dentro? Quantos lápis tem dentro do seu potinho? Que cor é o seu lápis? O de tia Tamires, ó, é verde. Que cor é o seu?
Muito bem. Agora a gente vai colocar o lápis número 2. Mais um lápis, ó. Coloquei outro lápis. Quantos lápis você tem agora? Dentro do potinho, quantos lápis você tem? Do copinho que você pegou. Vamos contar agora quantos lápis tem dentro? 1, 2. 2. Ó, 2 lápis. A gente tem 2 lápis, então mostra 2 dedinhos a tia. E vamos bater 2 palmas, ó. 1, 2. Muito bem. A gente tem 2 lápis, ó. Igual a florzinha. A gente fez 2 florzinhas. Vamos contar de novo a florzinha? 1, 2. E fez. E colocou 2 lápis dentro do potinho. 1, 2. 2 lápis. Agora. Agora a gente vai pegar o nosso livro, ó. Olha que lindo! O que é isso, tia Tamires? Ó, o que é isso? Que florzinha é essa? É um girassol! Que cor é o girassol? O girassol, ele é o que? Amarelo. Que lindo é o girassol, não é? Gostaram? Tia achou lindo. Ó, essa parte aqui, ó, do girassol é o miolo do girassol. Bota a mão no seu miolo do girassol. Cadê o miolo do girassol? Aqui, ó, é o miolo do girassol. Botou o dedinho? Muito bem. Agora, nessa parte, ó, amarela, são, ó, aqui, ó, as pétalas do girassol. Amarelo são as pétalas do girassol, ó. Tá vendo que lindo? O girassol, ele é grande, não é? Muito grande. E o girassol, ó, ele adora o sol. Por isso que ele se chama girassol, porque ele gosta muito do sol. E sempre que o sol aparece, ele sempre vira pro lado que o sol nasce e que o sol se põe. Quando o sol vai embora, ó, ele dá tchau pro sol, sempre fica de frente pro sol. Tá vendo só? Lindo, né? Por isso que ele se chama girassol. Mas para esse girassol aqui ficar mais lindo, sabe o que a gente vai fazer? A gente vai fazer bolinhas de papel. Verdade! Você vai, ó, pegar pedacinhos de papel crepom que tia colocou no seu material e você vai fazer, ó, bolinhas. Vai amassar assim, ó, a bolinha. Tá vendo? Ó, amassar e vai colar, ó, dentro do miolo do girassol, ó. Então a gente vai fazer o quê? A gente vai colocar a cola juntinhos, ó, e vai preencher todo o miolo do girassol com papel crepom, com bolinhas de papel crepom. Ó, tia Tamires, ainda tem espaço? Tem, né? O miolo tá completo? Não. Então, ó, tia Tamires, ainda tem espaço para colar mais bolinhas. Então, vamos colando, ó. Vamos colando. Faz a bolinha, ó, e cola, tá bom? Preenche todo o seu girassol. Vai lá fazer a sua atividade com a ajuda da mamãe. E aí? Você fez? Mostra pra tia Tamires o seu livro pra tia ver como ficou sua atividade. Que legal! Que linda a sua atividade ficou! Tá de parabéns! É assim mesmo. Gostaram do girassol? Gostaram de fazer florzinhas? Foi mesmo? Então agora, ó, a gente vai cantar a nossa música que a gente canta quando vai pra casa. Qual é a musiquinha que a gente canta quando vai pra casa? É aquela assim, ó.
Já está na hora de ir para casa. A mamãe lá fora já está me esperando. Tchau, professora. Tchau, coleguinha. Amanhã eu volto pra minha escolinha. Tchau.